Oba, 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 estamos de volta então e o programa é Alô Metrô comigo, arroba Elias Nova Metrô. E hoje eu estou aqui com essa galera do grupo Reverberou! Com o grupo Reverberou! Porque até as paredes da tua casa hoje vão reverberar com o samba gostosinho que a rapaziada do grupo Reverberou vai trazer pra vocês. Vamos de música? Simbora! Boa tarde, gente! Salve, Nova Metrô, da cima. Magoei demais teu coração. E hoje é o meu que sofre. Literalmente certa, eu não te dava valor. Te dou toda a razão e me deixa. Não te fiz feliz, só te vi chorar. E eu vou mudar. Pra ter de novo seu amor, eu faço o que preciso for. Se você me aceitar, essa solidão vai passar e a minha dor vai curar. Pare pra refletir, tome uma decisão, mas pense com o coração. Me redimi. Você precisa me desculpar. Agora eu estou por aí, vagando sem destino a chorar. Não quero mais brincar de amar. É sério, pode acreditar. Me redimi, me redimi. Você precisa me desculpar. Agora eu estou por aí, vagando sem destino a chorar. Não quero mais brincar de amar. É sério, pode acreditar. Faz barulho, Nova Metrô! Esse é mais um programa Alô Metrô e hoje eles vieram com a tesão todo. Eles vieram brabo, eles vieram pra reverberar. Pra ti que tá vindo, tá indo pra casa, pra você que tá vindo do trampo, pra você que tá por aí, que tá lavando, que tá passando, que tá... É reverberou, rapaziada! Simbora, isso, simbora, cara? Simbora! E, rapaz, o homem vem com a voz macia, bata pra... que fez esse semana? Bata, preparou, né? Ele preparou. Vai ver, molhadinho, perfeito, isso perfeito. Aí. Primeiramente, teu nome? Guilherme. Gui? Menezes. Menezes? Eric Duarte. Pelo amor de Deus, rapaz, que é acabar de um saco, um bagulho todo aí, pô. Só que é um trabalho, entendeu? Parece que não, mas é meu trampo, galera, que legal receber vocês, mano, que legal. Que honra, que honra. Não, pra nós, assim, tipo, eu digo pra galera que vem que, nós ficamos felizes de ter construído uma rádio do tamanho da Rádio Nova Metrô e mais felizes ainda quando a gente consegue receber artistas como vocês que... dão qualidade e validam o nosso trabalho. Então, pro Reverberou, nossa, parabéns. A puxada de saco eu cobro 500, tá ligado? Mas foi pra depois da entrevista, pra aquela certo. Coisa toda. Como é? Não, Pix não. Pix nada ainda. Na mão é 300, que aí a nega véia não vê. Fica mais fácil pra gastar, dá pra perder, paga alguma coisa toda. Rapaziada. Como é que tá a vida? Viamão e Alvorada. E Porto Alegre também. E Porto Alegre. Caraca, mano. Pô, vocês vão longe pra montar, hein? Como é que nasceu o Reverberou? Cara, o grupo começou em 2019, em outubro, novembro. E foi a convite do meu compadre, Everton, que faz um baixo aí, né? E ele tinha ideia de montar uma banda. E eu já tocava, só que eu já tinha parado de tocar... porque tava na questão de faculdade, né? A gente tinha filho, tava morando em Guaíba, inclusive. E daí ele me convidou e eu não tava muito nas pilhas, né? Ele, não, vamos lá tocar um pandeiro lá, tem um cara que faz voz de violão, meu, que show. Cara de barzinho, eu falei, bah, não vai combinar com pagode. Gente. Há quanto tempo isso? Faz 5 anos já. 5 anos. E daí ele me colocou no grupo, só que o grupo não tinha nome.
Não tinha nome e não tinha percussão. Não, peraí. Deixa eu ver se eu entendo Recapitular. Ele te convidou? Ele convidou. Tinha vontade. Pra um grupo. Tinha vontade. Daí eu entrei no grupo, tinha ele, mas o cara que cantava. Só que eu não conhecia era um trio, era um trio. Acústico, né? Chegamos lá, né? E daí ele, cara, a gente não tem nome no grupo, a gente precisa, né, a gente quer fazer uns ensaios também e eu não tenho gente pra tocar percussão. Ah, tu conhece alguém? Eu falei, bah, conheço. Daí eu comecei a chamar os contatos, né, que a gente já tinha nas antigas e tal. Peguei um pessoalzinho de confiança e o nome, daí eu tinha dado a ideia, né, que eu já tinha montado o grupo Reverberou antes, só que não tinha dado muito certo, só que o nome ficou, porque, tipo, é um nome legal, não é um nome tão comum, né, de grupo, e sempre o pessoal pergunta o porquê do nome. Daí tem a ver com uma questão de reverberar, expandir o som, de brilhar, de mostrar pra quem tá nos assistindo ali que, tipo, o nosso som ecoa, né? Então é mais ou menos isso aí a questão desse nosso significado. Daí eu passei pra eles, daí quando eles entenderam mesmo o real significado, aceitaram. E estamos aí até hoje. Só que a gente pegou aquele início de pandemia, né? Quando a gente ia começar a fazer os eventos, que a gente ensaiou uns 5 meses, que é raro de uma banda fazer isso, né? De sair de casa, ensaiar, ficar horas ensaiando. E tipo, a gente começou os ensaios e quando a gente ia começar a tocar mesmo na noite, veio a pandemia. Puxa vida! E daí o nosso cantor saiu, bem na época que tinha... Não, peraí. Tinha outro cantor. Isso. E ele saiu. Exatamente. Ainda bem. Só que tem uma longa história. Agora acertamos, negão. Não, eu tô contigo, pai. Tô contigo. Pois eu quero ouvir aquela resenha que tu tava dizendo pra nós aqui antes. Tu entendeu. Não, e daí eu já fazia parte ali. Eu fazia a questão do coral e tal, né? E eu tinha interesse de começar a cantar. Então hoje o vocal sou eu. Ele é o segundo e o terceiro. Meu Deus! Se o segundo começou assim, cara, mano! Esquece Exalta, esquece esse povinho aí que só tem um vocalistinha. Pá! O bagulho aqui reverberou, mano! Ele cantou a primeira, já brotou o segundo cantor, entendeu? O bagulho reverbera. Expandir, isso aí. E daí, pensou, meu, vai tu então. Eu falei, não, tem que começar a fazer umas aulas, estudar, não é assim chegar cantando, né, meu? E daí, como tava tudo parado, eu comecei a fazer aula. Daí comecei a estudar, só que os primeiros shows tinha, né, tipo, naquela falta de prática, né? Mas segui o baile, não fiquei ouvindo crítica, essas coisas, sempre foi pra eu começar a procurar entender melhor a minha voz e começar a ter um certo entendimento de técnica, né? Porque, tipo, às vezes o som tá muito alto, tu quer cantar, tipo, acima do som e tu acaba estragando a tua voz em 3 músicas, né? E foi tudo com a é prática. Isso que eu tô errando, então. Descobriu, né? Tipo, aí... porque eu achei que eu cantava mais alto que o Ferrugem, tá ligado? Eu pensei, pô, o Ferrugem só vai até aí, mano. Não dá pra ir mais. E daí, tipo, a gente montou uma nova formação, só que daí já tava eu cantando e, tipo, ele voltou, a gente fez um trampo legal até. E em 2022 a gente deu uma pausa também. Só que eu falei, ah, não, tipo, agora eu vou começar a ter que focar nos estudos mesmo, pegar as minhas aulas de viola também, e quando estiver pronto eu volto com algum tipo de projeto diferente. Só que começou a surgir muita formatura naquele ano. Caramba. E daí eu, será que eu passo pra algum contato meu ou eu vou pra ganhar um dinheiro? Daí eu pegava e montava um time, eu levava o Eric junto, e daí ele, meu, vamos voltar com a banda, não sei o que. Não, eu, cansado já disso aí. Ah, vamos voltar, não. Fiquei o ano todo só fazendo formatura e todo mês tinha pelo menos umas 3. Aí chegou no ano passado também, segui só nas formaturas, daí chegou no meio do meu, vamos voltar com a banda, tem um bruxo aí que quer voltar a tocar. Falei, mais um. Mais uma incomodação. O homem correndo da coisa. E daí a gente retornou, daí a primeira oportunidade foi na CB, lá no Bar Apesito, que ali, tipo, abriu as portas pra nós, né? Porque, tipo, é um local aberto, porém, tu tem tempo de tu conseguir colocar em prática, tipo, ali, tipo, algumas ideias, né? E como a gente tocava muito em formatura, é mais aqueles repertórios mais modinha, fechado, né? Não questão de modinha, mas aquele pagode mais conhecido, pagode 90, tu botar um sertanejo, um axé, alguma coisa. E o que tu gosta de ouvir, tu não consegue aplicar.
E daí, tipo, a gente chegou lá no Apesito e a gente começou a cantar tudo que, tipo, a gente gosta. O pessoal tava correspondendo, cantando junto, batendo na palma da mão. E a gente conseguiu encontrar praticamente ali a nossa... A questão da nossa própria, tipo, identidade, entendeu? E a gente ficou um ano tocando ali. A gente começou em outubro do ano passado e a gente parou. Tipo, agora em agosto. Todo sábado ali, a partir de janeiro desse ano, a gente tava fixo ali. Caraca, então, todo verão ali, a gente começou a tocar. Só que a gente tinha uma outra formação, no, aí, tipo, aí nesse ano que passou. A gente tava em trio. Era, né? Uma porrada de gente. Uma porrada de gente, é uma quadrilha, e daí, né? É, e daí só que, tipo, um começou a tocar com outro cara, daí um já pegou outra oportunidade. E daí começou a ter aquele cansaço de novo. Falei, bah, de novo isso aí, velho. Daí eu conversei com o Érico, meu, vamos agora, né? Tipo, aí a partir de janeiro ficar eu e tu, de frente da banda, de pegar, tipo, a banda de apoio. Porque se o cara sair, a gente supre, mas não vai estar na foto, pelo menos, né? Não vai estragar o... Exatamente, porque daí toda hora tem que ficar trocando foto, é chato, né? Porque tu não consegue consolidar, tipo, aquela imagem da banda. Da credibilidade. Exato, daí tá sempre, tipo, aparecendo um e outro ali, daí, pá. Daí a gente, ah, beleza, a gente só se preocupou em tocar. Então todo janeiro, fevereiro, março, a gente tocou o verão todo e deu certo. Daí começou a retornar uma galera que tocava com nós também. E a gente já tá aí praticamente há 10 meses já com essa formação. E daí o Menezes apareceu agora aí, faz praticamente um mês. Mas ele já tinha tocado com nós quando tava no finalzinho da banda. Tinha dado sinais. Eu não vou falar nada, mas haverão sinais. É que o Uber dele atrasa, tá ligado? Aquela história lá mesmo. E daí, aquele motorista lá. E daí, tipo, a gente tem um pagode semanal toda sexta no bar do Nando, lá na Sarmento lá. E daí o negão começou a aparecer lá. Daí, ah, eu cheguei pra cantar com a gente. Daí o negão pegava o microfone e ficava, né? Chegava no final da barra e falou, meu, pá, tu não tem aí um galo pra me apoiar? Eu falei, pá. E daí eu falei, meu, pá, não tem como, cara. É tudo certinho aqui o bagulho. Daí na última que teve, que o meu carro estragou, o cara tava junto. E daí eu falei, pá, esse cara aí, tipo, ele não tá à toa, né, meu? E daí acabou que... trouxe pra banda de novo esse cara aí. Ô Fabrício, eu cheguei a uma conclusão. Se a situação for andar de carro, não leva ele. Não vai com ele, dá ruim. E foi praticamente em uma semana esses dois carros. Ah, é ele, o pá! A coisa tá comigo. Vou mandar de ônibusinho, Mercedes-Benz, aquele da prefeitura, bonito. Bastante lugar. Bastante, vai aqui onde patrão, coletivo aqui. Agora inventaram o elétrico só pra ti. Perfeito. Só pra não dar essas coisas, só botar na tomada. Então, a pergunta que não é nem uma pergunta, é um desejo que não quer calar. Vamos ouvir a primeira voz do Reverberou agora? Com certeza. Ah, Isa! Faz um si bemol. O Eric até meteu um... Opa! Meu Deus, olha isso. Vambora. Deixa que eu me viro, deixa ser dessa maneira. Você prefere, diz que me esquece e que não merece. Já fiz uma prece pra você voltar. Toda vez que eu olho pra você, sinto o meu corpo estremecer, meu olhar perdido em teu olhar. E você tenta me convencer pra que eu viva sem você. Simbora, gente! Disfarça, você mal disfarça, daquele jeito de me olhar quando quer ficar. Disfarça, você mal disfarça, não sei pra que. Disfarça toda essa mágoa. Eu já te conheço, é fácil de notar. Fica transparente pelo seu olhar. O que está passando na sua cabeça? Estão fazendo brigas pra me separar. Quem não me conhece não pode falar. Isso é inveja, tem de reparar. Dei motivos pra desconfiar. Se eu não
estivesse com você, estaria sem ninguém. E faço promessas pra te provar. Simbora, gente, reverberou! Prometo ser fiel a você, te amar com o fogo da paixão. Não quero mais ninguém, pode crer. Com tudo em suas mãos, avise a quem queira saber que esse amor é pra durar pra sempre. Prometo ser fiel a você, te amar com fogo pra paixão. Pode crer, deixo tudo em suas mãos, avise a quem queira saber. E esse amor é pra durar pra sempre. Simbora. Esse é o grupo Reverberou. Ah, eu me acabo, pai. Alô, metrô no ar com eu, arroba Elias Nova Metrô, esse pretinho que vos fala. E vocês acabaram de ouvir ele, Gui, o primeiro vocal do grupo Reverberou, porque os caras tão nojento, eles têm dois, entendeu? Eles têm dois vocais, eles têm dois caras pra destruir, entendeu? Esqueçam o Exalto, esqueçam a Revelação, esqueçam esse Jesus povinho, menos é mais. Quem é menos é mais, rapaz? Quem é Reverberou, irmão? Vou te contar. Quais são os projetos? Tem música? Como é que é? Quem é que escreve aí? Quem é que escreve? Quem é que mente pra nós? Ah, não, o cara do sorriso é o Eric, né? O Eric Pato tá ali, ele tá... Cara, o cara tá xingando, ele tá rindo. Não, tá de boa. E o sorriso é ele, né? Não, tá. Qualquer tragédia, ele me dá um sorriso. Inclusive, quando o carro estragou, era 4 da manhã, eu tava empurrando o carro lá, ele tava... Pé da vida, a tua galera puxa e ele... Tava dando risada. Vou te contar, hein? Mudando figurinha no grupo. E empurrou? Tava em casa dormindo, negão. Ah, pô, não vai nas frias, hein? Não vai nas frias, né? Vai eu e Menezes. Bah, tu viu que essa barca... Bah, o negão vai ir, vai estragar o carro, eu já sei. Ele tem essa energia, tá ligado? Ele traz... Não vou ir, essa barca aí é ruim. Negão tá emanando alguma coisa nesse carro e eu não vou chegar. Mano, hoje a gente tem um... Tem sagrada a nossa sexta lá no Bar do Nando, né? E a gente... Onde é o Bar do Nando? É na Sarmento Leite. Sarmento, pô? É na esquina ali da... Lime Silva, né? Próximo. Sarmento Leite 1086. Sarmento. Meu brother. 1086. Sarmento, né? Leite. Baixa. Tava sempre chegando lá no pagode, já tinha que saber o endereço. Na sexta? Na sexta, toda sexta. Então, e já coisinha. Tá amanhã. Coisinha aí, nego. Hã? É, já tá. O que tu acha? Bagulho reverberou que é toda sexta. Já era, vou subir, pegar meu cachê e vou embora. Bah, depois dessa, né? Pelo amor de Deus. Faz 2 meses já que a gente tá dando lá, né? Faz, e tipo, a gente sempre, claro, a gente já tinha o clima de lá do Apesito, né, que a gente fazia, que era na rua, e a gente levou pra lá, né, tipo, aquele mesmo clima que a gente conseguiu encontrar, tipo, né, tipo, esse clima da banda, identidade nossa, assim, de ser mais povão, de estar no meio da galera, de jogar a música pra galera cantar e se acabar, né, tipo aquelas cançãozinhas que a gente gosta, né. Coisas que vem de casa. Tipo, a gente começou ali, a gente começou a fazer isso, o pessoal gosta, né, que a gente fica ali na resenha com o pessoal, a gente não fica naquele negócio limitado, só tocar o nosso repertório pronto e não chegar a interagir com ninguém. Tipo, a gente procura sempre brincar com alguém, sempre tem alguma coisa ali que pega, que a gente olha, mexe com a pessoa tá junto e já traz todo mundo e, tipo, a gente foi levando assim. E tanto é que agora, dia 25 agora, fecha 5 anos da banda, né. E, tipo, entre esses altos e baixos aí de parar e voltar, de ter mais de uma formação, tipo, a gente encontrou nesse ano uma boa formação com pessoas que estão afim, que querem, né? E agora, dia 8 do ontem, a gente vai comemorar os 5 anos gravando um audiovisual lá no Bar do Nando, inclusive. Opa! Do jeito que a gente faz. Em primeira mão na rádio Nova Metrô, agora exatamente 9 minutos para as 16, para as 18 horas, certo? Do dia 3 do 10, aniversário do nosso chefe, Júnior Belo. Hoje é o dia do homem. Informação em primeira mão. Vem aí. O audiovisual. Bombástica do Reverberou, né, Grisado? Audiovisual, daquele jeito que a gente com faz. Com certeza, gente.
pagodão na cara pra galera curtir, bater na palma da mão e cantar junto com a gente. E tu fala isso com essa calma, assim, não, tu tem que ter calma, né, cara? Quando ele falou que ia sair a data do audiovisual, tava soltando o foguete, era eu e o Nego Cassi de Viamão. É agora. Ô meu, a última vez que eu soltei foguete. Não me diz foi cidereira. Não. A última vez que eu soltei foguete foi na minha quebrada. Todos os trafica vieram me visitar pra saber que se eu tava vendendo alguma coisa, mano. Chegou alguma encomenda? Eu descobri que eu ia ser pai. Aí eu tinha, na época eu tinha um armazém. Cara, ninguém comprava foguete lá. Ninguém comprava, tinha foguete pra caramba. Eu, quer saber? Eu vou ser pai, eu vou comemorar. Eu comecei a soltar foguete. Cara, quando eu vi os malucos tava assim do meu lado, tá vendendo o quê, negão? Né, você é pai, traz foguete pro negão que tá liberado. É isso. Caraca, que show, mano. Qual é a sensação de saber que vocês têm essa mega responsabilidade de estarem prontos no dia 9? Dia 8. 8 de novembro? Isso. 8 de novembro. Daqui é um mês, a gente tem um mês aí pra preparar tudo isso, né? A gente já tem as músicas que a gente toca, já tem os nossos blocos prontos ali, mas a gente quer deixar uma coisa com uma boa qualidade, né? Não vai ser uma mega, não vai ser aquela mega produção, mas vai ser algo bem gravado e a gente quer que se expanda, tipo, esse trabalho pra gente conseguir chegar em novas casas também. Que reverbere, né, gente? Esse é o maior motivo. Exatamente. E tudo aconteceu nesse ano, cara. Tem 5 anos a banda aí, que eu tive muitos problemas, muita formação, muita gente que tocou junto que não pegava junto, né? E nesse ano a gente começou aí com 3. Era eu, o Eric e o Gabriel, que é o nosso músico de apoio, mas ele faz mais do que fixo, do que quem já fez parte da foto da banda, né? Ele é o nosso técnico de som, é o cavaquinista, é o cara que faz todo o nosso repertório ali, nos ajuda bastante, né? E tudo que é música nova, que, tipo, como a gente faz um pagode solto, né? A questão é aquele pagode de rua mesmo, pedir o tom e ir embora, né? Tipo, a gente quebra ele muito, né? Então, tem que tirar música nova. Então, toda... Ó! E o incrível é que ele tá sempre sorrindo. Cara, faz umas 2 sextas atrás, a gente tocou lá no Bar do Nando, a gente fez um aniversário das 3 às 6, depois era o nosso pagode. E eu falei, hoje a gente não vai repetir nenhuma música. Caramba! Dane-se o garoto. E a gente não repetiu, cara, nenhuma música aquele dia. Traduzindo, Negão, foi a rave do pagode. Foi a rave do pagode. E o Negão chegou lá também e queria o cachê também. Tem que fazer. Né, Negão? Pá, que eu venho longe, de graça. De graça. Mas aí a gente fechou entre os 3 e a gente levava sempre os músicos de apoio ali, que faltava, violão, que é, tipo, no caso, o irmão dele que toca na banda lá do Assis, né? Do Assis, o alemãozinho. Show. Aquele que faz um samba aí. A gente leva também, às vezes, o percussionista surdo e tantã. A gente tem vários amigos aí que sempre nos ajudam, né? Quando a gente precisa aí, estão sempre juntos. Que é mais ou menos o... Tem o Ronald, tem o... Cauã. O Júnior. Tem o Negão Diego do Salseiro, o Júnior que toca nos Pata. Né? São tudo amigo nosso aí que sempre quando a gente precisa eles vão ali, nos ajudam bastante e nos incentivam, né? Não é tipo aquele amigo que vai só pra... Dieguinho. Ô, Dieguinho. Tipo, é bom isso, cara, porque assim, não é porque tu saiu da banda que... não vou mais falar com o cara. Não, porque uma hora tu vai precisar, né? Tipo, claro, no começo do grupo, quando tinha tipo, esse problema do cara sair, tocar com o outro, o cara fica meio mordido porque tu tem aquele projeto, né, e tu conta com ele. Mas só que depois tu vê, cara, é todo mundo músico, então às vezes tu vai fazer um freelancer porque tu precisa daquela grana, entendeu? E tu tendo mais amigos, quando tu precisar, tu sempre vai ter um contato ou outro ali pra te chamar pra conseguir suprir a falta de alguém, entendeu? Então agora, tipo, hoje é nós aqui, a gente tem mais um músico, eu, o Bruninho, que tava morando em Lajeado, daí teve aquele problema lá das enchentes, ele voltou pra cá, um baita músico também, tipo, ele não pode estar agora com nós porque ele tá com os problemas pessoais com a mãe dele. E, tipo, ele entrou há pouco tempo na banda também, a gente tá sempre se ajudando e ele sentiu parte já da família já e já estamos em casa, né? Certeza, alô, Bruninho. Oh, que show, cara. É uma história muito louca, assim. Tipo assim, cara, quem pulou da barca pulou e agora é o momento que a barca andou, não afundou, andou
E seguinte, hoje nós estamos na Nova Metrô e eu quero ouvir as duas vozes juntas. Eu quero ouvir um, o outro, um, mas eu quero ouvir vocês, essa química. E uma coisa assim que eu observei, né, cara? Vocês têm uma qualidade tão bacana, tão legal, que tipo, pô, não à toa vocês ficaram um ano num projeto e agora já estão há 2 meses numa outra casa diferente. Fixo, né? Fixo. Isso é muito difícil, dar, tipo, ainda mais aqui. E lá no Apesito a gente ficou praticamente um ano, tendo os atrasos que a gente tem. Imagina! Cara, não, meu, todo sábado era um perrengue diferente. Só pra avisar, só pra avisar, deixar claro. Eu cheguei e já tava assim. A culpa não é minha. Mas vou te dizer, chegou atrasado, pai. Chegou atrasado. Não perdeu o costume. Mas eu cheguei, eu não fiz essa bagunça, não. Passei a vida inteira procurando alguém como você. Nunca imaginei que um dia fosse me arrepender. Você tão linda assim, não passava essa imagem para mim. Achei que nossa história nunca pudesse chegar ao fim. Mas chegou, acabou, é hora de dizer adeus. Vacilou, terminou, e o culpado não fui eu. Mas chegou, acabou, é hora de dizer adeus. Vacilou, terminou, e o culpado não fui eu. Me entreguei de corpo inteiro e mesmo assim você quis outra alguém. O que aconteceu comigo eu não desejo pra mais ninguém. Eu sei que um dia você vai chegar pedindo pra voltar. Sinto muito, é tarde, fatalmente terá outra em seu lugar. E mesmo assim você quis outra alguém. O que aconteceu comigo eu não desejo pra mais ninguém. Eu sei que um dia você vai chegar pedindo pra voltar. Sinto muito, é tarde, fatalmente terá outra em seu lugar. Na, na. Simbora. Reverberou com participação especial aqui ao meu lado, ele, meu parceiro, bom, Eric. Bom, fazendo a coreografia do Reverberou, que é só aqui, né? Não, já é, pai. Só jogadinha. Pombinho. Isso aí. Oxe, vou te contar essa música, mano. Mexe contigo, na né? Na hora, né? Passa aí. Passa daí. Mexe. No dia dos guris, passa daí. Eu vou te contar. Me entreguei de corpo inteiro. Porque tu viu que tu observou aqui que eu baixei meu microfone, né? Porque, cara, eu sou o cara mais desafinado do sul do mundo, tá ligado? Eu sou muito. Mas eu adoro quando, tipo, vem uma galera e tem um coral que aí tu pode miar no fundo, que eu fico. Mas baixinho, né? É, não. Qualquer coisa não, ele que tá errando, né? Eu não vou lá, pai. Eu não tô falando, não, porque. Aí eu já dei desligado. Desligou, pá, já era. Eu posso cantar aqui, desafinar bonito, que a culpa é dos guri. Tá certinho. Entendeu o esquema? Ah, pelo amor de Deus. Gente. 18 horas e 2 minutos. 18 horas e 2 minutos. Já passamos. Já quebramos todos os protocolos da Rádio Nova Metrô. Com certeza. Algo que vocês queiram falar que talvez podemos estar esquecendo. Algo que não tenha sido dito. Mas eu queria. Se eu pudesse, eu ia pedir pra ele contar a história do Uber, mano. Essa daí. Essa daí dá podcast, essa daí dá tudo. Dá tudo, né? Mas tu viu, né? Já mandaram tipo. Pessoal quer. Papai. Vou contar então. Rapidão, então. Então tá, sim. Tem uma hora pra contar, sair rapidinho, né? É longo. Dá até trecho no. Dá. Não. Dá os shorts no YouTube? Se eu tiver de carro, eu não levo ele. Não. Tu não, né? A história do Uber. Seguinte, gente. Fala tu. Evento,
Sarmento Leite, das 8h30, não esqueço, amanha tem também. Já amanhã, jogando. sexta-feira, tem nosso pagode. Sextou, rapaziada. Sextou, é lá, hein? A gente tendo que chegar no horário, coisa que, né? Normal. De prática. Nosso Uber resolve ir cortar o cabelo às 6 da tarde. Onde começa? Às 20. Beleza. 7h20, nada do Uber. Tendo que pegar todo mundo. A banda inteira. 7h25. 7h25, nada do Uber. Guilherme já tava se alcoolizando no bar já. Nervoso. Já tava no seu quinto litro, não? Ah, imaginei a cena perdendo os cabelos, que ruim andar. Ah, já não tem muita coisa. Décimo Chesterfield. Bar. Tremendo. O que eu vou dizer pro contratante agora? Bah, os guris, vamos ver só quando os guris chegarem. Meu Uber chega na frente do apartamento, 7h45. De blazer, bonito, lindo. Cabelinho cortado. Cabelinho bem cortadinho. De Silver ainda. Os guris chegaram tocando tudo pra cima, tomou banho, pegou a primeira roupa que viu, botou um boné, socou na cara, pegou uma jaqueta e se foi. Meu Uber, lindo, né? Chica. Não vou falar o nome do Uber. Por favor. É Uber. Vulgo Uber. E aí, o que a gente vai fazer? O pagode começa em 15 minutos. Nossa. Como e assim? Vocês estavam onde? Alvorada gravada? Alvorada. Em 15 minutos, pai. Júnior Belo tinha chegado. Eu tava em casa. Júnior Belo tava em casa. Júnior Belo chegou cedo no nosso pagode e a gente não. Eu vou cedo que os guris é organizadinho, né? Que aí eu quero pegar direitinho, né? Meu Uber fez uma corrida até o Algarve para pegar o nosso querido Eric, certo? Mário Quintana, seguimos para o Eutásio. Batemos o carro, chegamos atrasado. Meu Uber se divertiu muito, com 4 litros, ficou muito louco, arranjou briga. Não vou esquecer de contar, nega véia tava junto, nega véia tem carteira, moral da história. Meu Uber ficou bêbado, nega véia voltou dirigindo, deixou os guris todos na baia. Deixou o Uber na baia. E no sábado ele não conseguiu fazer o trabalho pra nós, né? E no sábado meu Uber tava com dor no fígado. Se estragou. Acordei com fortes dores no fígado. E domingo acordou com o carro quebrado. Sabia nem como tinha chegado em casa, coisa. Acho que meu Uber tá se arrependendo até agora de ter acertado. Não, mas tem outra aí. Emprego. Eu posso contar uma aí? Vai. Vai tu que eu tô cansado. Tu conta? Conta aí. Nosso querido Calaca. Como o Gui tinha falado, a gente fez a rave do pagode. Começou o aniversário às 3 da tarde. Certo? Gui, conta, Gui. Eu não vou conseguir. Cara, a gente tinha feito uma pausa, a gente tava lá na rua tomando um gelinho, né? Daí quando veio, chegou uma mulher lá. Cara, mas só tem gay aqui? Cadê os héteros? E daí eles guriam, aqui todo mundo é hétero. Tem solteiro, tem casado. Ah, tu é hétero? Não, eu não tenho nada a ver com essas coisas aí. Fugindo. Tu é bi então? Não, sou só cavaco. Não, ô pai. Bah, pai, não, tem uma minha que eu meti na concha acústica. Ai, meu. Que é, nego? Bah, parou todo mundo aqui, hã? Ah, não sei, mano, mas um bagulho assim muito... Eu bato trocando aqui, não, galera, pô, super da hora, tá com vocês todo mundo aqui na broderagem, pá, da hora. Parou a concha assim, tipo... Eu, tá, né, beleza, senti o clima, mas depois continuei, tá, beleza. Aí cheguei nos guriões, meu, qual é que é, pá? Que eu disse, pá, que eu tô na... Tamo aqui todo mundo na broderagem, pá. Os guris, não, tu meteu essa, negão, meti... Ah, negão. Então, como é que nós vamos te explicar aí, broderagem? É um monte de negro se pegando, tá ligado, pai? Porra, ninguém fala essas paradas aí pro cara. Pelo amor de Deus. Vamos encerrar de música. Simbora. Vamos de música com vocês agora, depois do horário. Entendeu? Porque eu já perdi o comercial, já perdi as propagandas. Daqui a pouco eu vou perder um emprego. Mas quando a resenha é boa e a banda tem qualidade, a gente vai até onde der. Com vocês, então, grupo... Reverberou! É isso aí, gente. Valeu? Bora. O Menezinho tá aí, o Menezinho vai cantar. Vamos trabalhar. Tá na preguiça, é, pai? Não, hoje foi difícil trabalhar. Então faz um som menor aí.
simbora. Pessoal que vai amanhã lá no Bar do Nando. Não esquecendo, amanhã é o nosso semanal de ler. Com certeza. Bastante cerveja gelada, muito pagode, muita diversão, gente. Aí. Tô sofrendo de amor, mas dizendo a verdade. E agora que eu sou merecedor da tua fidelidade. Mas pra ser a mulher mais feliz nesse mundo, basta acreditar, meu sentimento. Alô, Menezinho! Vai ver que a razão de viver tá focado em você. Meu coração é todo seu, e quando a gente quer, basta dizer sim. Então volta pra mim, que eu tô querendo saciar essa vontade louca. Lembra da gente se amando embaixo do chuveiro, vendo o banheiro inundar. Deixa largar, deixa largar, deixa largar, deixa largar. E namorando na cozinha com feijão no fogo, a ponto de nos incendiar. Deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar. Lembra da gente se amando embaixo do chuveiro, vendo o banheiro inundar. Deixa largar, deixa largar, deixa largar, deixa largar. E namorando na cozinha com feijão no fogo, a ponto de nos incendiar. Deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar. Exagera, gente.